que situación que nos tiene ahora que en 2012, no está mezclado con 2009, ahora Valero dice que va simplemente shutdown. Ahora Valero dice en 2009, en puerta de elección, que va shutdown, vos podés comparar con lo que pasa en marzo de año aquí que le dice que va shutdown. Ahora que Valero dice que será, que stop con afinaje y que va a seguir sí, con parte chiquito de transshipment. Esa es la situación que te comparar con año 85. Tú me quieres que nos tengo que realizar con serio la cosa que está, pero ahora nos podemos atender con él. Pero el punto es sumamente válido. Y me pensaba que, y eso me presentaba también durante el Congreso de mi discurso, que me presentaba que nos tiene un desafío muy importante en los delante. El cierre de refinería, naturalmente, debe tener un cierto ajuste. Pero me puedo garantizar que el MEP del gobierno lo hace todo el esfuerzo para una reapertura de refinería. E não sabia se aqui, da tua hora não sabia se previa aqui, se não sabia se. Mas não sabe o que te importa não te abrir para mim, que não te abrir para a VP. Não sabe o que te importa não te abrir para Evelyn Weaver-Cruz, que não te abrir para Mike Eamon. Simplesmente nos mester de disponibilidade do governo para nos trazer junto até chegar a algo. Mas nos mester realístico também. Nós não por queda depender de um multinacional para o bienestar do país aqui. Não está justo para a comunidade e o povo de Aruba na felicidade está dependendo da decisão de um multinacional. Nós temos que pensar em um plano B, nós temos que pensar em um desenvolvimento realmente sostenível, especialmente para riba de Brug, realmente, quimicamente, realmente, nós temos um projeto com verdade para o povo, nós temos um projeto com 13 trabalhos em um nível que o povo tem desemprego dentro. Nós temos um projeto que cria trabalho para o qual não tem desemprego dentro. Então, essa é a direção que nós temos que ir. Mas, ojalá que nós possamos lograr abrir a refinaria para ir para o término curto da crise que nós estamos aqui, nós temos desenvolvimento econômico adicional. Então, ao mesmo momento, nós pensamos em futuro, a largo prazo, o que nós queremos fazer com o país, que direção nós queremos ir. E, creme, nós estamos reunindo com diferentes grupos na comunidade, tem diferentes planos muito interessantes que eu vou apresentar. E da coisa que vale a pena para evaluar e para pensar o que é o plano B, se é verdade em futuro, largo prazo, porque quer depender da refineria, senhor.